Ok, vamos lá. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. À esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Faça o retorno quando possível. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. E depois vire à esquerda.
esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.